comprei a fazenda. É, sim, é verdade. É aquela mesma que o seu João Amorim tinha indicado, que eu tinha visto com o primo, né? É, o dono baixou o preço. Eu acho que eu fiz um bom negócio. Agora é só aguardar o papai mandar o restante do dinheiro. Tudo que ele tinha aqui, ele deu de assinar. É, nessas alturas eu acho que a carta já deve ter chegado lá. E se não chegou? Você vai perder o sinal? Não, não. Eu disse que estava dependendo dessa remessa de dinheiro do Rio para completar um negócio. Mãe, a casa sede é linda. É, mas precisa de uns reparos ainda, né? Ah, mas é linda. Tem quarto, mãe, que não caba mais. E eu comprei de porteira fechada. Mais de 200 cabeças de gato. E você lá sabe lidar com isso, Luiz? Não, mas eu acabo aprendendo, né, seu Zeca? Eu já sei até o que é o apojo, né? Bom, bom. Vocês vieram com uma surpresa, né? Nós temos outra. Outra, Chico? Vai buscar eles lá, Chico. No instante. Azuca, você tem que provar o vestido pro casamento da Belinha com o Neco. E é mesmo, mãe. Tinha esquecido. Esquecido? Que diacho de madrinha é essa? Cara, mãe, isso é besteira. Que besteira, menina. A noiva é a Belinha. Ela que tem que ficar bonita. Eu quero ir nesse casamento, Seabina. Tá bom, você vai, diacho. O que é que eu posso fazer? Que tem, Seabina? Fechar o hotel por um dia não é o fim do mundo, né? Não podemos, né, Luiz? Só tem esse hotel por aqui. Como é que os viajantes vão ficar? E quando os hóspedes não vêm, a gente fica com os quartos vazios. Ah, mas mesmo assim, eu acho que... O Chico fica. Ele dá um jeito. Ah, e o Chico sabe cozinhar? Ah, mas sabe fazer sanduíche de mortadela. Tá aí. Papai! Seu maluco! Deixa eu te dar um abraço. Eu não esperava que o senhor... Bom, eu vim para o casamento de Belinha, porque o seu só tive notícias depois de consumado. Menina... Não vai dar um abraço no seu sogro? Pensei que o senhor ia ficar bravo. E tava mesmo. E tinha outro jeito? Eu te abençoo, Zuka. Minha filha.